Faça comigo uma peregrinação emocionante à Terra Santa, onde Jesus nasceu, pregou a palavra, curou os enfermos, morreu na cruz e ressuscitou. Com certeza, você terá um verdadeiro encontro com Cristo e terminaremos em Fátima, Portugal, junto da doce Virgem Maria. Saída dia 5 de novembro. Vagas limitadas. Telefone de segunda a sexta-feira para 0 operadora 11 3257-9511. Viaje comigo. Olá, é muito bom estar encontrando com você no primeiro dia útil da semana para nós podermos sentir o calor, a força do amor de Deus derramado em nossos corações pelo Espírito Santo. Creia, a vida pode estar sendo difícil, mas com Deus você é mais. Levante a sua mão, olhe para Jesus misericordioso e reze comigo. Jesus, eu confio em vós. Eu sou o Padre Alberto Gambarini, pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Santa Teresa de Ávila ensina. Amar significa ter o propósito de alegrar Deus em tudo. Peçamos a proteção para esta semana com São Miguel. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, cobri-nos com o vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio. Subjugue-o, Deus, instantemente pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Quando nós falamos dos heróis da Bíblia ou até da vida dos santos, nós sempre imaginamos homens e mulheres diferentes de nós. Porém, a Bíblia faz questão de mostrar que estas pessoas especiais foram como nós, com qualidades e também com defeitos. E é por isso que Deus quis que estes testemunhos ficassem guardados na palavra, para que nós não imaginássemos que eles vieram a este mundo com algo que não está à nossa disposição. E este algo é a fé. Um dos exemplos é do profeta Elias, considerado o maior de todos os profetas. Ele profetizou o fim de uma seca de 3 anos. Ele alimentou uma viúva durante 3 anos, fazendo com que a farinha não faltasse em nenhum dia. Ele derrotou os falsos deuses de Baal. Mas também, nós lemos aqui em 1 Reis, capítulo 19, versículo 3, Elias teve medo e partiu a fim de salvar a sua vida. Elias teve medo. E por quê? Porque a rainha Jezabel, que protegia os falsos sacerdotes, começou a persegui-lo para matá-lo. E aqui nós vemos algo muito semelhante com aquilo que acontece em nossa vida: o desespero. Nós tentamos fugir das situações difíceis. Nós procuramos fugir de pessoas que nos fizeram o mal.
nós entramos em desânimo, em depressão, como Elias. Mas ele foi caminhando e, apesar da sua dor, apesar do desejo até de morrer, ele foi a caminho da Montanha Santa para encontrar com Deus. Isto significa: não tenha medo dos seus medos. Não tenha medo de reconhecer que você está apavorado diante da vida. Mas agarre-se a Deus, como aconteceu com o profeta Elias. Deus não o rejeitou. Pelo contrário, ele subiu a montanha. Montanha é o lugar do encontro com Deus, sinal de oração. E Deus o renovou. Aprenda a não fugir de Deus. Aprenda a colocar na presença dele a sua dor. E você verá, como aconteceu com Elias, que o Senhor te renovará com a força dele. Deus maravilhoso, são tantos os problemas que nós enfrentamos todos os dias, que nos enfraquecem, que trazem medo, depressão, que nos dão vontade de abandonar tudo. Em nome de Jesus, enche-nos com a mesma força que destes ao profeta Elias, para que nós possamos combater o bom combate da fé. Amém. Creia, mesmo no momento de dor, Deus jamais te abandona. Aqui é seu lugar. Em nome de Jesus misericordioso e de Nossa Senhora dos Prazeres, eu quero agradecer a toda a nossa família Encontro com Cristo, que foi fiel com a sua doação, com quanto pôde no mês passado. Muito obrigado. É graças a vocês que nós estamos mantendo no ar o nosso programa. Mas nós precisamos da colaboração de todos. Entre para a nossa família. Como? Existem vários meios. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353 ou WhatsApp 11 957 712329. E agora você tem a novidade do Pix, aonde você faz imediatamente, sem gasto nenhum, a sua doação. Ou você pode se associar entrando no nosso site encontrocomcristo.com.br ou dê a sua colaboração neste banco. Banco Itaú, agência 0570, conta corrente 09484, dígito 7. Obrigado pelo seu coração generoso. A bênção da água, com Padre Alberto Gambarini. Hoje nós vamos pedir que o Deus Todo-Poderoso possa abençoar a sua casa, enviando os anjos de luz para afastar todo o mal que talvez tenha atormentado o seu lar. E para isso, nós vamos entrar na capela de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos pedir que esta água que vai ser agora abençoada aqui e onde você está, se torne realmente na fonte da bênção de Deus para a sua casa. Deus maravilhoso e Deus bendito, abençoe e santifica esta água para que possa afastar de todos os lares toda a influência do demônio, as doenças, o desemprego, as brigas e os vícios, trazendo, Senhor, a Tua bênção e também os Teus milagres. Amém. Tome um pouco desta água que o Senhor abençoou. E agora eu quero te abençoar com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres. Que o Deus Todo-Poderoso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derrame sobre você a bênção da proteção para a sua casa, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! São José, o santo de todas as graças, o terror dos demônios. Eu preparei uma promoção especial, o livro O Mês de São José, mais um kit de oração de São José dormindo e grátis o cordão de São José, o cordão de milagres com uma oração. Adquira o seu, demonstre o seu amor por São José. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site lojaencontrocomcristo.com.br. São José, rogai por nós que recorremos a vós.